motor barulhento, aqui é música para os ouvidos desses pilotos e para o público. Poeira e terra na pista fazem parte da semifinal da terceira edição do Campeonato Goiano de Fusca Cross, que foi realizado em Senador Canedo no último domingo. Gustavo foi campeão da competição da categoria Light, que corresponde à iniciante, no ano passado. Neste, mexeu no motor para disputar a especial. Ele é bem mais equipado, o motor é bem mais preparado. Não muda muita coisa, mas é mais forte um pouco. Tem a parte da injeção, que na Light a gente corre com carburador. E na Pro já é injeção, já é injetado. Colecionador de carros e com carinho especial pelo Fusca, espera vencer mais uma com ele. Através dos amigos dando ajuda, né? Primeiro ano aí, já foi campeão e vamos ser campeão de novo, né? O Campeonato Goiano de Fusca Cross começou com apenas 3 carros em 2018. Hoje são mais de 30 pilotos registrados. Mais de 20 participaram da semifinal. Todos os pilotos estão com Fusca rigorosamente dentro do regulamento, toda a segurança, tudo para o evento acontecer da melhor forma segura possível, né? Os carros são só a carcaça com o banco do motorista, proteção e o motor preparado com as demais peças para o Fusquinha conhecido por aguentar pressão, suportar ainda mais. Cada curva é uma curva, porque quando está molhado, que geralmente a gente molha a pista, então você não tem aderência. E aí vai fazendo um trieiro e você tem que achar esse trieiro e seguir o mais rápido possível, que é complicado. Um Fusca com motor original pode chegar até 120 km por hora numa boa pista. Esses daqui, para competição na categoria especial, chegam até 190, mas não numa pista como esta aqui. O que venceu no ano passado foi o campeão da categoria, chegou lá no máximo 60 km por hora. Já é muito, porque se pisar no freio, acelera mais. O carro com o motor mais antigo é o do Luiz Antônio, branco, como é conhecido, é a ar, mas estava dando muito trabalho nas corridas. Mas sempre o motor quebra, certo? Agora eu vou ver se essa agora eu fiz um motor novo, então vou ver se não quebra. Esse ano reformulou o motor para o Fusquinha se superar. Pus peça tudo novo, comprei um motor novo, coloquei, fiz um motorzinho novo, agora vai quebrar não, hoje eu vou vencer. Quem quiser assistir de perto uma prova assim, a final será em novembro. Essa aqui é a semifinal, terceira etapa e a quarta etapa vai ser a final em Brasa Brandes. Jales trouxe o filho Joaquim, que andou na pista com seu Fusca modelo Baby. Quem gosta desse carro quer que ele continue sendo apreciado por muitas gerações. E competições assim são um marco. A gente não tem outra competição, alguma outra coisa aqui na região. Então, vem uma corrida dessa de Fusca e a gente corre tudo para cá para verificar. É muito legal.